Loja Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já o primeiro link na descrição. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo uma excelente informação, uma excelente novidade para todos nós que somos fãs de Pro Evolution Soccer. Tenho certeza que é uma coisa que vai deixar vocês muito felizes, porque enfim tivemos a lista das novas ligas anunciadas oficialmente. Ou seja, eu vou estar todas as novas ligas que aparecerão em PES 2019 100% licenciadas. Eu tenho certeza que você vai curtir muito, então já deixa o seu like agora no começo do vídeo, mano. O seu like tá sempre me ajudando na divulgação desses vídeos e também me motiva pra caramba a continuar trazendo o meu trabalho aqui pro YouTube. E também manda pro seu amigo que, assim como você, também gosta de PES, velho. Chega assim pra ele: aí, mano, olha as novas ligas que estão presentes no PES 2019, olha que insano, que sem dúvida ele também vai gostar bastante, cara. Então manda pra ele também, se inscreve aqui no canal se você é novo, porque eu vou ir cobrindo você de tudo que for saindo até o lançamento do jogo. Então você que está pensando em comprar o jogo, se inscreve no canal pra você ficar por dentro de tudo o que vai ter de novo. Então vamos lá começar. Bom, galera, no dia de hoje tivemos uma manhã muito agitada para todos nós que nem esperávamos, né, pessoal? Porque logo em maio já tivemos o anúncio oficial de todas as licenças das ligas que chegarão dentro do jogo, velho. Bom, pessoal, logo pela manhã bem cedo, o perfil oficial de PES no Twitter soltou a tão esperada lista das 7 novas ligas que chegarão ao jogo. E como eu já trouxe pra vocês o vídeo falando sobre isso, onde eu falei a possível lista, ou seja, o rumor das ligas que estariam presentes, como esperado, aquelas não são as ligas, pessoal. Aquilo não se tratava mais do que um rumor mesmo. Ou seja, a lista eu vou citar pra vocês aqui agora das ligas que estarão licenciadas, sendo algumas até exclusivas do Pro Evolution Soccer, pessoal. Bom, pessoal, a lista que chegará no PES 2019, as 7 novas ligas que chegarão e estarão licenciadas no jogo, começando pela Liga da Rússia, pessoal, a Russian Premier League. É uma liga que não é tão conhecida assim, tem grandes times que compõem essa liga que são bem conhecidos por nós. Mas por esse ano ser a Copa ocorrerá lá, terá uma grande visibilidade para o futebol. E sem falar também que ela é o maior país do mundo, é um país muito populoso. Ou seja, o PES venderá bem mais só nessa região, porque ela tem muitas pessoas que moram lá, estão de nacionalidade russa. E agora que terá sua liga licenciada no jogo, muito provavelmente mais pessoas irão comprar o game. Então, aumentando bem mais as vendas do PES 2019, né, velho? E que sem falar que a Konami deu uma ótima sacada pegando essa liga de forma exclusiva. Ou seja, agora a Liga da Rússia, pessoal, é exclusiva da Konami. Não terá no FIFA 19. Rússia no Premier League é exclusiva do PES 2019. Excelente sacada, velho. Excelente sacada da Konami. Assinou um contrato de exclusividade com a Liga Russa e agora terá ela licenciada dentro do jogo, sendo que seu concorrente não poderá nem utilizar nada dessa liga. E a segunda liga, pessoal, que também chegará ao jogo é a Liga da Argentina, Superliga Quilmes Clássica. Bom, como nós já esperávamos, né? Ligas sul-americanas adicionadas ao jogo. A Argentina é um dos principais países sul-americanos aqui que mais jogam futebol, mais conhecidos aqui na Sul-Americana, sempre disputando Libertadores. Então eles trataram já de adicionar a Liga da Argentina 100% licenciada, com todas as suas equipes e jogadores 100% licenciadas. Muito provavelmente também teremos as bolas, os placares não, porque a Konami não costuma, né, incluir os placares, mas as bolas do campeonato, formato e tudo como vemos atualmente, até o próprio Brasileirão, pessoal, devemos ter essas outras ligas. E a terceira liga que foi adicionada ao jogo, pessoal, é a Superliga da Dinamarca. Ou seja, a Superliga da Dinamarca eu não posso opinar muito, eu nunca acompanhei o futebol da dinamarquês, só quando eles disputam a Copa do Mundo, que se não me engano foi em 2010 a última vez. Então eu nunca acompanhei a Liga da Dinamarca, não sei opinar, não sei quais times tem lá atualmente, mas é mais aquelas ligas só pra eles adicionarem ao jogo e ter mais ligas no jogo, como vemos o FIFA. Tem muitas ligas inúteis, mas acrescentam sim ao jogo, sem falar que aumenta as vendas para aqueles país. Tenho certeza que eles incluíram mais essa liga com essa intenção. E a quarta liga, pessoal, sem dúvida é uma das mais pedidas, que ainda tinha condições de chegar ao PES. É a Liga de Portugal, a Liga NOS, que tem, mano, tem times que sempre estão disputando a Champions League, Benfica, o Porto, Sporting, entre muitos outros times, pessoal. E agora chegará licenciada dentro do PES. Já teve a Liga Portuguesa uns anos atrás, ela ficou genérica e só com alguns times licenciados. Agora ela chegará 100% licenciada para o PES 2019. Tenho certeza que tem muitas pessoas de Portugal que acompanham meu canal e ficaram muito felizes com essa informação. Liga Portuguesa estará presente 100% licenciada no PES 2019. E a quinta liga, pessoal, que estará chegando ao game, a Raiffeisen
Super League, que é a Liga da Suíça. Essa liga também é outra que eu não costumo acompanhar muito. Tem sim um time ou outro que é bem conhecido. Então vai ser bem legal para você que gosta de jogar uma Master League com mais opções de ligas e acrescentar assim demais ao jogo, pessoal. E sem falar que também aumentará as vendas. Eu tenho certeza que eles foram realmente incluir essas ligas de menos expressão com a intenção de aumentar as vendas e de acrescentar ao jogo. Porque não muitas pessoas irão utilizar. Mas para mim já é muito positivo termos mais ligas licenciadas no jogo, sendo ela de expressão ou não. E a sexta liga, pessoal, é a liga da Escócia, a Ladbrokes Premiership. Essa liga também é outra que eu não acompanho muito, mas, velho, é o mesmo papo das outras. Irá sim acrescentar ao jogo, já que não tem como incluir a Premier League, né, a Liga Espanhola, por que não incluir esses campeonatos menos badalados? Então a Liga Escocesa, sim, também estará chegando 100% do PES. E bom, pessoal, a última liga, mas não menos importante, é a Jupiler Pro League, que é a liga da Bélgica. Eu não sei se a Bélgica tem sim grandes times conhecidos no mundo do futebol, mas a sua seleção há uns anos já tá no top mundial, né, velho? Então, é um país que vem sim começando a respirar futebol. Então, realmente eles, e sem dúvida, isso motivará cada vez mais para eles comprarem um game. Então, sem dúvida, essas ligas aí, a maioria delas, pelo menos, não é tão badalada assim. Eu fiquei feliz mais pela liga da Rússia, da Argentina e de Portugal. O resto aí, eu não sei se eu vou utilizar bastante, mas sem dúvida acrescentará ao jogo, velho. Quanto mais ligas, melhores, pessoal. Como não tem como incluir aquelas três ligas top mundial, é claro, quem vai incluir as menos badaladas, quem sabe algum dia, vendendo mais o jogo, ganhando mais recursos, pode disputar, assim, uma licença de Premier League, ou quem sabe Liga Santander. Agora vamos falar um pouquinho sobre a Rússia, pessoal. Como vocês sabem, a Rússia é o maior país em área territorial do mundo. Ou seja, ela ocupa praticamente metade da Europa. Receberam a Copa do Mundo em seu país. E é um país gelado, pessoal. Ou seja, coisa que será bem retratada no PES 2019 com neve e o clima dinâmico. Ou seja, aumentará demais as vendas. A Konami teve uma grande ideia, incluiu a Rússia de forma exclusiva. E, velho, sem dúvida o PES 2019 venderá bem mais do que foi atualmente o PES 2018, velho. Será um grande ano pra Konami, sem dúvida nenhuma. Mesmo apesar de perder o licenciamento da Champions League, tenho certeza que em questão de licenciamento a Konami esse ano está muito mais positiva do que os anos anteriores. E bom, pessoal, e o ponto positivo é que com essas ligas chegando no jogo, quando vocês forem jogar uma Master League, todas essas ligas terão o formato idêntico como são na vida real e suas taças licenciadas com bolas, então isso é muito positivo, velho. Bom, também tem a Liga de Portugal, que tem uma comunidade de PES que é apaixonada pela franquia, velho, e realmente agora com sua liga licenciada motivaram eles bem mais para comprar o jogo e jogar ainda mais, velho, aumentando muito mais as vendas da Konami, cara. Sem falar que as outras ligas, o resto das ligas que foram incluídas e anunciadas, são ligas de menos expressão, menos badaladas, mas tem sim um grande charme e vão agregar muito para a franquia, sem dúvida nenhuma. E pra você que acha que vai parar por aí, não, mano, fique tranquilo. Segundo o que foi anunciado, outra surpresa que foi anunciada pela social media, é que teremos mais ligas licenciadas que serão anunciadas até o lançamento do jogo, pessoal. Não serão só essas 7, teremos duas ligas que ainda serão anunciadas, que chegará assim com o lançamento do jogo, mais duas ligas, mais dois países que ainda não sabemos, velho. Totalizando 9 ligas no total. Cara, faz muito tempo que a Konami não licencia nem sequer uma liga. Se não me engano, foi no PES 2014, com a chegada da Liga da Argentina. Essa foi a última liga que a Konami trouxe sim licenciada, tipo, que não tinha no jogo e trouxe para o jogo de forma licenciada. Agora, de repente, no PES 2019 veremos 9 ligas sendo incrementadas, cara. Isso realmente me deixa bastante feliz, e todos vocês fãs de Pro Evolution Soccer, sem dúvida nenhuma. Agora eu quero saber a opinião de vocês. Qual liga vocês acham que chegarão no PES 2019? Duas ligas que serão incluídas ainda mais, pessoal. Deixa aqui a opinião de vocês aqui nos comentários. Se fosse pra chutar, eu diria, quem sabe, a liga da Ucrânia e também a Liga da Turquia. Talvez essas duas ligas, na minha opinião, é as que chegarão. Quero saber a opinião de vocês aqui nos comentários. Esperamos, né, que pelo menos dessa vez a Konami faça bom uso dessas ligas que foram adquiridas, inserindo cantigos, quem sabe, estádio, faces e placares. E também, pessoal, já foi dito no próprio anúncio que eles fizeram no site dele que serão incluídos muito mais estádios, velho. Espero que sejam muito mesmo, são 7 novas ligas, cara. Tem que ser incluído muitos estádios mesmo pra dar um trabalho pros japas e eles fizerem um bom serviço, porque atualmente o que vemos no PES, mas se não me engano, são 30 ou 40 estádios que temos atualmente. Devem ser incluídos bem mais, né, cara? Então, com essas 7 novas ligas, esperamos pelo menos uns
cara, uns 10 estádios, velho, sendo bem otimista mesmo. Espero que eles incluam muitos estádios pra nós, não só 7 novas ligas, 9, né, velho, porque serão ainda anunciadas duas até o lançamento do jogo. Bom, galera, o vídeo de hoje foi isso, foi pra trazer pra vocês essa informação, tenho certeza que a maioria de vocês curtiram. Não tem porquê você que é fã de PES, um fã pessimista, vir aqui nos comentários e falar que não gostou, porque as ligas não irão acrescentar ao jogo, são ligas de pouca expressão, porque como eu já falei pra vocês 1 milhão de vezes, não tem como chegar numa liga espanhola, nem inglesa, nem liga alemã. Então é o melhor que tínhamos pra receber, pessoal. E logo chegou em dia, cara, logo em maio, né, cara, anunciando 7 novas ligas que já estão fechadas. Muito positivo pra Konami, velho, ainda sem falar que 2 serão anunciadas. Pode ser a colombiana, a turca, a ucraniana, pode ser qualquer uma. Então vamos aguardar, pessoal. Logo o anúncio deve ocorrer, né, velho? Acho que eles ainda não anunciaram, porque muito provavelmente deve ainda estar em negociação. A negociação deve estar avançando, quase fechando, mas eles deixarão pra anunciar mais em breve. Eu vou ficando por aqui, deixa aqui nos comentários a sua opinião, deixa o seu like aqui no vídeo, manda pro seu amigo, se inscreve no canal também. Até a próxima e falou! When it comes to style, man, you know you can't test the best. But why you know me name in a kit? When me come a dance and deliver them sweet. Clap your hand and stop.